vermelha, né? Tá, agora deixa eu... Parou? Aham. Agora, deixa eu ver aqui. Quer ir gravando? Como é que tu quer fazer? Pode botar o próximo que tiver amarelo ou... É, que padrão, né?
Consegue mostrar pra nós aí, não? Aí, coisa linda, ficou cara. vermelha, né? Tá, agora deixa... Parou? Aham. Agora, deixa eu ver aqui. Quer ir gravando? Como é que tu quer fazer? Pode botar o próximo que tiver amarelo. É, que padrão, ó. Ei, coisa linda, homem. Ei, que xarope, velho. E é rapidinho, né? Tá louco. Gringo, né, ó? Sente saudades de enrolar dando puxada. Eu tenho sonhos eróticos, já tô psicótico, psicológico, é de você. Você também quer, isso é lógico, é fogo, é fetiche, desiste logo de tentar me esquecer. Fontanini, assessoria agrícola. Eu sei que sentir falta de ficar